E aí, pessoal, aqui é a Jéssica Pinheiro, ou GG, se você preferir me chamar assim. E cá estou eu para falar um pouquinho das minhas impressões sobre o hands-on de Resident Evil 7. Ele já tá aí para sair, ele sai em janeiro, aliás, 24 de janeiro de 2017, então tá logo aí. É só virar o ano e daqui uns dias a gente já vai poder jogar essa beleza. Ele vai sair para PlayStation 4, Xbox One e PC. E só para situar vocês, ele vai ter legendas em PTBR, né, em português brasileiro. Mas é só a legenda, tá? Dublagem brasileira não vai ter, infelizmente. Bom, vamos falar aqui do jogo. Esses dias aí, um pouquinho antes do Natal, né? Nós do NGP fomos convidados a jogar um pouquinho do início do Resident Evil 7. Então, eu fui lá e compareci em nome do NGP, joguei mais ou menos 1 hora de jogo. Só pra situar vocês, caso vocês ainda não saibam, a história do Resident Evil 7 se passa em meados de 2017. E a gente vai acompanhar a história do Ethan Winters, que tá indo aí para uma propriedade localizada ali no estado de Louisiana. mas ele vai aí para essa propriedade para investigar o desaparecimento da esposa dele, né? Bom, falando do jogo em si, eu joguei aproximadamente 1 hora de game, né? Mas dava para ir além, só que eu não pude. Pelo que o representante da Capcom explicou para mim, eu comecei o game a partir daquela cena de jantar, né? Eu já falo um pouquinho dela. Mas a partir dessa cena foi da onde eu comecei. Porém, parece que tem algum trecho antes. Eu não sei exatamente quanto tempo de jogo tem antes. A cena do jantar, que é uma referência ao Massacre da Serra Elétrica, vocês já devem ter visto. A Capcom tem soltado ultimamente muitos vídeos gameplays de Resident Evil 7. Então, provavelmente vocês já viram essa cena do jantar, né? Que tá o personagem de frente para toda a família Baker. Eles falam com você, interagem, né? Quando essa cena acaba, você pode levantar e explorar a casa, né? Aquela parte ali da casa, pelo menos, você consegue explorar. Então, depois de explorar aí um pouquinho a casa, eu fui para a garagem, né? Vocês já devem ter visto essa cena da garagem também, algum trailer recente, e até nesse vídeo vocês vão ver um pouquinho também, né? Então, eu desci para a garagem e explorei lá um pouquinho também. E tem a luta contra o Jack na garagem, né? Que vocês também já devem ter visto ou vão ver nesse vídeo aqui que está passando enquanto eu falo. Uma coisa que eu preciso falar para vocês é que esse game me deu muito medo. Sério, enquanto eu jogava, eu me senti tensa, eu senti medo, eu me senti até um pouco sufocada. Ele me remeteu a um clima, mas muito, muito, muito Resident Evil 1. Eu não sei se era porque eu estava em um casarão e tudo ali é muito novo, você ainda tá descobrindo o que que tá acontecendo. Mas eu me senti jogando Resident Evil 1 tudo de novo, sabe? E isso para mim foi muito gostoso. Era uma sensação que eu não tinha com Resident Evil, com a série no geral, há muito tempo. Então, nota 10 para Capcom por essa imersão tão legal, tão boa que eles conseguiram me fazer sentir jogando esse trecho, essa 1 hora aí de Resident Evil 7. E outra coisa também é que ele tá bem violento, né? Só pra situar vocês, eu quando assisto filmes de terror ou qualquer filme que seja muito gore, tenha muita violência, eu geralmente eu fecho meus olhos porque eu não suporto ver. E com Resident Evil 7 foi parecido. Eu tive que fechar meus olhos em alguns momentos porque eu achei ele muito violento. Então, pra mim, eu senti um clima bem Resident Evil 1, de medo, de tensão, e eu senti, aliás, eu vi que ele tá bem violento. Outra coisa que vocês precisam saber: no jogo em geral existem puzzles e existem passagens secretas, né? E também existem as ervas, elas realmente estão de volta aí, as herbs. Um item que eu achei muito legal, que tá no pulso do Ethan, é o Codex, que é uma espécie de relógio e que também é importante. Se vocês jogaram aí a demo Beginning Hour, você lembra das ligações, certo? As ligações estavam de volta nesse trecho que eu joguei, então eu recebi ligações misteriosas também. Mas o que que eu posso falar dessas ligações para vocês? Elas dão instruções e dicas de como você prossegue no game. Isso é muito legal. Não é como se fosse ser fácil, né? Tipo, ah, o game tá me apontando o que fazer. É muito fácil. Na verdade, não. Continua difícil mesmo com essas dicas e instruções. As armas de fogo voltaram e tchan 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 tchan, tem uma shotgun. E isso é tudo que eu vou falar para vocês por hoje. Bom, falando um pouquinho dos personagens, né? Eu joguei com o Ethan, mas na cena do jantar lá aparece a família Baker. Então você vê a Margaret, o Lucas, o Jack, e também tem aquela avó, ou é avô, eu realmente não sei, mas ela também está presente nessa cena do jantar. E depois você encontra um policial e acontece uns negócios bem legais.
Uma coisa também que eu achei muito legal enquanto eu jogava esse trecho é o quão o game é aleatório, né? O quão variado ele pode ser. As animações, acontecimentos, são muitas variantes. Então o jogo ele tá bem dinâmico, sabe? Tá bem aleatório. Isso eu gostei bastante. Ele dá muitas possibilidades do que podem acontecer e de como você pode agir também. Eu achei isso fantástico. Muitos mais pontos pra Capcom por isso. Depois dessa cena da garagem, você explora um pouquinho mais a mansão. E uma coisa que eu gostei muito, que deixou meus olhinhos brilhando de emoção e nostalgia, são as referências à série clássica, né? A série de jogos, aos jogos antigos da série, né? Vamos colocar assim. Eu gostei bastante de como elas foram colocadas, porque são muito sutis, mas elas estão ali, você consegue ver, você pode procurar e até encontrar mais. E são de aquecer o peito. Bom, eu joguei então até a parte que aparece um mofado e a partir daí eu não pude mais jogar. E, bem, o que eu posso dizer? Eu espero realmente que vocês sintam o que eu senti jogando. Eu senti medo, eu senti aflição, eu senti muita tensão do jeito que os clássicos, os primeiros jogos me deixavam. E eu espero sinceramente que vocês consigam sentir isso quando vocês jogarem, né? A câmera em primeira pessoa, a visão em primeira pessoa que tá dividindo os fãs, sinceramente me agradou muito. E eu digo isso sendo uma pessoa que não é fã de FPS, por exemplo. É algo que você se acostuma rápido e pontos pra Capcom pela criatividade, porque eles estão sabendo usar essa câmera muito bem. Eu imagino que com o VR seja ainda melhor, você consiga se sentir mais ainda na pele do Ethan Winters, né, do protagonista. E, sinceramente, falando bem a real aqui pra vocês, eles estão mandando muito bem, eles estão fazendo um trabalho muito bom. Com essa câmera em primeira pessoa, principalmente por causa do VR, mas mesmo sem VR você consegue se sentir muito imersa no jogo, eu me senti pelo menos, né? Espero que vocês também consigam sentir isso. Deixem de lado esse preconceito bobo sobre ser em primeira pessoa, isso não atrapalha em nada, na verdade veio para agregar muito mais. E é isso, eu estou muito, muito ansiosa para jogar, principalmente agora que eu vi como que já tá ficando o jogo, né, na versão final dele, e olha, tá uma beleza. Se seguir exatamente o que eu joguei ali, se seguir assim esse mesmo clima até o fim, eu me senti do começo ao fim, do jeito que eu me senti jogando esse trecho do início, olha, parabéns Capcom, eu acho que vocês conseguiram aí se redimir pelo que aconteceu com a franquia nos últimos anos, e é isso. Pessoal, eu vou ficando então por aqui, no momento eu não tenho mais nada para contar sobre Resident Evil 7, mas logo que pintar alguma novidade, nós vamos falar por aqui, tanto no site ou no canal. Fiquem de olho, se inscrevam inclusive no canal, deixem seu joinha aí no vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vocês podem sempre mandar feedback e também seguir a gente na página do Facebook e do Twitter. Em ambas as redes sociais, nós estamos como NGame Plus. E também temos um grupo lá no Facebook que você pode entrar. Inclusive, lá tem um tópico oficial de Resident Evil 7, onde a galera fica postando as notícias, os vídeos, as imagens que estão saindo ultimamente e discutindo lá e especulando sobre como o jogo vai ser. Você pode entrar e fazer o mesmo com a gente. Fica aí o agradecimento a você que assistiu ao vídeo, também a Capcom pelo convite para jogar. E ficamos aqui na expectativa de virar logo o ano e chegar 24 de janeiro para a gente poder jogar essa beleza que tá o Resident Evil 7.